Comecei a tocar pífano com 12 anos de idade. E toca até hoje, tá vendo? Hoje estou com 74. Eu ia às 90, prestando atenção com o toque deles, eu ficava de fora, prestando atenção. Naquele tempo que eu tinha em Mora Boa, assim, eu ia remedar aquele toque deles lá. Sim. Por aí eu comecei, até que aprendi. Tocava em novena, toca, pode ver que toca. Tocava em novena, tocava pra dançar. Tocava pro povo brincar. Leilão.